out here. Well, it's up to the end of the piano now, so there's a point. Quem fala que 113 não vai no bitrem, tá aí, ó. 320, viu? Aí vai. Tem que atolar pra dar graxa. Também embaixo vai pegar, isso não tem jeito. Ah, vai passar bem pra lá. Olha lá. Aê, gostoso, hein?